Gente, voltei de novo, gente. Faltou luz agora, gente. Tudo contra, mas vai sair no nome de Jesus. Quando tem impedimento é porque tem que sair, ué. Eu sou insistente. Brasileiro não desiste, não. Parei aqui, gente. A gente, se tiver que começar tudo de novo, a gente vai começar tudo de novo. Ajuda a gente a compartilhar de novo, molecada. Perdoa, a primeira vez foi eu. Sem querer toquei onde eu não tinha que tocar. E agora a luz faltou, né? Se faltar de novo, gente. Ah, Jesus. Beijo, gente. Obrigado por vocês que estão voltando aí. Perdoa. Imprevistos acontecem, né? Então, gente, vou falar tudo de novo, né? Tudo de novo. Adoro. Tudo de novo. Então, a gente vai estar demonstrando nosso molde Príncipe e Princesa, que foi lançado na Mega pela Bia Craval, tá, morecas? Já é a terceira vez que estão mostrando, mas vamos mostrar de novo, que ele é bonito demais da conta. Eu gosto de mostrar ele, ó. Ele faz muita coisa, tá? Aqui é a parte da saia, ó. Tá, moreca? Esse molde você encontra no site da Bia Craval, www.ateliêbiacraval.com.br, tá, moreca? E eu vou estar tentando mais uma vez ensinar para vocês o ratinho, né? A gente já tinha feito a cabeça, já tinha botado o olho, já tinha botado dente, mas eu faço de novo, não faz mal. E esse aqui já fica para ratinha, tá? E eu faço mais um porque eu vou ter, ia ter que fazer um mesmo, tá bom? Aí quem for entrando, tá? Ajuda a gente a compartilhar, tá? Beijinho para todo mundo que tá entrando novamente, que não tá me deixando só. Como diz o professor Paulinho, não me deixe só, gente, por favor. Vamos lá, vamos tudo de novo. Nós gosta. Vamos repetir aqui. Aí, moreca, obrigado por botar aí. Gente, ó, a gente vai pegar uma bolinha, tá? Ó, vamos fazer biquinho para fazer aqui, ó, nessa parte aqui do rato, ó, tá? Vou tirar um pouco, não boto bolinha na cabeça do rato, tá, morecas? Ô, Deus, tá difícil hoje, gente. As coisas quando tá difícil é porque tem que acontecer, gente. Se a luz faltar mais uma vez, eu vou pro canal, gente, quando voltar, tá bom? Ó, eu deixo gordinho assim. Gostou, moreca? Ó, já caiu aqui, ó. Aí, ó, tá vendo? Bonitinho, ó. Só vou tirar a marcaçãozinha aqui da forma. Saudade também, moreca. A gente tá numa correria muito grande, moreca. De aula de um lado pro outro, né? E tentando dar conta de fazer as coisas pro nosso parceiro. Mas tamo aí. Graças a Deus. Deus é bom, todo tempo ele é bom, tá? Agora mesmo já é a terceira vez que a pessoa sai e entra tentando dar uma live. Mas como eu não desisto, se fosse outro tempo eu desistia, moreca, agora eu não desisto mais não. Ó, já tiramos a gente tira a marquinha, tá aqui, a gente pega a partezinha menor, tá, ó. E só vou abrir a boquinha para baixo que eu vou botar um dentinho aqui, tá? São, moreca. São de ótima qualidade, ó. Ótima qualidade os moldes da Bia. Excelente qualidade, moreca. Aí a gente vai fazer um dentinho, tá? Keline, beijo, moreca. Juliane Souza. Gente, muito obrigado por vocês não me deixar sozinha, né? Porque 3 vezes já eu tentando voltar, tá? Muito obrigado mesmo, tá? A gente vai estar fazendo os ratinhos. Depois eu vou estar fazendo algum herói com essa forma para vocês poderem ver que dá para fazer herói, tá? Aí eu vou estar vindo com ela para as meninas que compraram, né? Ver a praticidade de estar fazendo. Faz 1 ano hoje que minha cachorrinha nasceu. Lembra, morequinha? Vivi fez até vela pra ela. Ai, que lindo, moreca! Você botou o nome dela de morequinha, não foi? Da cachorrinha? Ai, que lindo, moreca.
Gente, ontem a gente gravamos esse vidrinho de esmalte, de cola. Depois vocês fazem para botar na mesa de trabalho de vocês e marcar eu, que eu vou amar ver que vocês fizeram. Ó, gente, o dentinho, tá? Fica muito bonitinho, gente, o ratinho. Vamos lá de novo, né? Tudo de novo. Ó, o narizinho eu já tinha ali, tá? É uma gotinha, uma bolinha de nada. O olhinho do ratinho, né? É o P que a gente usa, morecas, ó, tá? Maria Elza Tavares, beijo, minha amiga linda. Beijo para Manaus, para as morecas daí, tudo que é artesã. Ó, gente, que gracinha. Se não, diz para mim se isso não já parece uma cara de rato, gente. Midi, sua linda, beijo no seu coração. Mary Rose, beijo. Tá? Olha, gente, aí a gente vai fazer de novo o corpinho, porque tem uma aqui, ó. Vai ficar perdido. Vocês querem que eu faça de novo? Precisa? Eu só intercalei, gente. Ó, botei aqui dentro. Aqui, ó. Como a luz faltou, aí foi, deu ruim, né? Eu botei aqui dentro meia meia, ó. Aqui, ó. Mas aí eu deixo assim, ó, pra não ficar chapado, tá? Tem precisão de eu fazer de novo? Vocês falam aí pra mim se tem ou não precisa. Artesanato Barros. Ainda tá em São Paulo, Elzinha. Nossa, gostou daí. Faz frio demais, Elzinha. Eu não aguento não, viu? Então, gente, precisa fazer de novo essa parte ou não precisa? Jéssica Nunes, beijo pra você, moreca linda. Nancy Morales, boa noite. Já tem cara de rato, moreca. É isso aí, já tem cara de rato. Então, gente, olha, eu acho que não preciso fazer, é só intercalar as duas cores dentro da forminha, tá? O sapatinho, gente, a mesma coisa, ó. Eu botei a massinha preta aqui, tá, ó. Tá, ó. Botei a massinha preta e desenformei duas vezes, tá? Pra fazer o sapatinho. Agora a gente vai fazer a mãozinha do rato, tá? Mãozinha dele. Aqui, a mãozinha do rato, tá? Aqui, ó. Aí, gente, eu vou pedir de novo, né? Porque a primeira vez foi embora. Porque sem querer a gente mexeu onde não tinha que mexer e desligou. Agora a luz faltou, não foi culpa da moreca. E agora eu vou pedir de novo. Quem puder, ajuda a gente a compartilhar, tá bom? Ajuda a gente a compartilhar essa live. Eu não sei, moreca, se tem não. Só você entrando lá no site da Bia, www.ateliebiacravol.com.br, tá, moreca? Se entra lá e dá uma olhada lá. Tá? Eu vou botar a manguinha dele, gente. Uma bolinha de nada aqui, ó. Pra fazer a manguinha dele. Ó, tô usando também ferramenta da Cheirosa. Ferramenta Virlene Carvalho, tá, morecas? O que eu dei ontem, moreca, é esse que você tá fazendo? Depois você marca aí, tá? Midi, você comprou esse molde, não comprou, Midi? Ó, eu já boto a manguinha dele aqui, tá, morecas? Assim, ó. Josi Lima, beijo. Comprou, né, moreca? Então, vamos fazer primeiro os ratos. Depois a gente vem na parte das princesas com ele, tá, moreca? Ó, a mãozinha. Fazer a outra.
Gente, ele fica muito pequitinho, fica uma graça esses ratos. Miriam Moraes, beijo. Tá aparecendo aí que você entrou, moreca, pra mim. Tá, moreca, aí você marca, tá? Você me marca pra me ver. Beijo pro Vitinho, Dona Maria. Aí tá aqui já, ó. Vou fazer agora. A orelha, tá? A orelha aqui, ó. Tá, moreca? Orelhinha dele. Orelhinha. Fazer mais uma. Obrigado, Cida Ferreira, por compartilhar, tá, moreca? Dona Cida. Quem puder compartilhar pra gente, eu agradeço, tá, moreca? Hoje é osso, gente. Ah, eu não ia voltar, não, mas eu falei, o quê? Tá caindo demais, tem que voltar sim. Moreca, é três partes esse molde, ó. Esse, esse e esse. Tá? E você faz uma afinidade de coisas com ele, tá? Aí, ó, já vou pegar aqui pra gente já começar a montar ele pra vocês verem. Vou pegar um pedaço de fibra. Senão parece que não é nada, né? Parece que a gente não tá fazendo nada. Ó, cabecinha. Vou passar uma colinha aqui. Já botando o corpinho. Deixa eu dar uma dobradinha aqui na mãozinha. Ó, nas duas mãozinhas. Ó, botar aqui o sapatinho. Ó. Tá aqui agora a mãozinha. Ó, vendo, gente, como fica bonitinho. Ó, vou botar a orelhinha. E a gente vai fazer a touquinha dele. Pois a pequena minha mão é gordinha, ó. Ó. Tá? Vou fazer agora a partezinha da touquinha. Deixa ele aqui deitadinho. A touquinha, gente, eu faço no mesmo lugar que a gente faz a barriguinha dele, tá? Vou pegar aqui um pouquinho do verde. Aonde a gente faz a barriguinha dele? Ó, aqui, ó, a gente vai tirar a touquinha dele, tá? Ó, tá aqui, ó. A gente enfia a mão aqui, ó, o dedo, tá? Ó,
Vai abrir aqui, ó, para poder fazer a touquinha dele. Aí já vou, ó, afinando aqui a ponta. Sim, ó, pra botar a touquinha dele. Vou botar uns três cabelinhos dele, uns três fiapinhos. Obrigado, moreca. Ó, vou botar uns três fiapinhos pequenininhos aqui de cabelinho nele. Sim. Aqui tá grande. Tudo tem que ser muito delicadinho, senão não dá. A gente vai fazer um carretelzinho, vou botar ele perto de um carretel, tá, gente? Vou tirar dali da forma. Eu já tenho ali pronto, mas vou tirar um pra vocês verem, ó. Vou botar esse cabelinho aqui na frente nele. Se quiser fazer a orelhinha menor, é só tirar uma ponta. Ó. Assim, ó. Tá, ó. Aí vou pegar a touquinha agora. Deixa eu dar uma abertura aqui com o boleador. Não vou ficar passando com a minha mão na frente da câmera. Ó, gente. Tá, ó, touquinha dele. Aí a gente bota e faz assim pra baixo. Vendo? Bonitinho. Aí eu posso botar ele aqui, ó. Deixa eu pegar aqui a lantejoula. Aquela lantejoula. Eu não sei, moreca, o valor dele não, tá? Mas depois você entra lá no sitezinho lá da Bia e você vê lá quanto que tá, ó, gente. Aí eu posso botar ele aqui. Ó, como eles são ratinho, né? Que eles que fazem a roupinha da princesa lá, da Cinderela, a gente pode estar. Isso aqui a gente compra aí nesse site aí. Não sei se no site da Bia tem. Tá vendo? Essas tesourinhas. Ó, fica lindo a gente botar. Aí, como eu tenho aqui já os carretel, ó. Os carretelzinhos, gente, é só, ó, vocês fazem meio e eu vou estar fazendo um inteiro com vocês, ó. Tá vendo? Aí desenforma. Sai assim meio. Aí, moreca, faz inteiro? Faz assim, ó. Vocês sabem que eu não faço chapado, né? Então, eu vou pegar aqui, ó. Deixa eu encostar aqui, para ele não tombar. Que a gente vai estar botando ele com carretelzinho. Vou pegar aqui o marrom, aí já fica pra outra, que eu quero fazer uma ratinha com vocês também. Se vocês tiverem paciência de esperar, a gente faz. Ó. Eu boto assim, ó. Vou estar botando essa tesourinha também na mãozinha dele. Ó, eu deixo assim, tá, morenas? Ó, tá? Eu deixo assim, aí desenformo. Ó, desenformei. Aí agora eu vou, ó, tirar a marcação. Ó, dou uma puxadinha aqui, porque eu quero esse carretel inteiro. Eu não quero o carretel pelo meio. Mas pelo meio fica bonitinho também pra gente botar lá, tá, ó. Vou fazer o furinho aqui que tinha. E aqui de novo, ó. Aí a gente deixa secar, tá, ó. A gente deixa secar, tá? E passa aqui, né? Igual eu vou estar fazendo agora. A gente vai estar fazendo aqui se for por produção, vocês têm que fazer, vamos dizer, umas 50 caixinhas.
Você vai estar fazendo a linha que vai botar no carretelzinho, tá? Você vai estar fazendo na extrusora. Deixa eu pegar aqui uma cor aqui para poder estar fazendo a linha. Tá fazendo branquinha mesmo. A gente vai agora esticar um pouquinho aqui. Ó. Tá? Eu vou colar aqui na mãozinha dele a tesourinha. Tesourinha, gente, como fica bonitinho, tá? Aí eu vou estar botando ele aqui, ó, com essa outra mãozinha ali no carretel. Vamos fazer a linha que eu vou estar botando. Zana Luz, manda beijo pro meu neto, Pietro. Beijo, Pietro. Beijo no seu coração, morequinho. Vou tentar fazer uma linha aqui, gente. Beth Ruth Goldez. Oi, Sueli, eu não consegui entrar na sua página. Ô, moreca, é só você ver aí no Face a paginazinha da minha morequinha. Gente, não precisa muito. Acho que aqui já tá bom. Só dá uma rodadinha ali no. Acho que aqui, esse tanto aqui já tá bom. Ó, tá bom já. Uma linha. Ó, aí a gente dá aqui, ó. Fica muito gracioso, morecas. Tá? Ó. Aí eu vou tá botando aqui. Ó. Vou tá aqui, colocando aqui. Ó. Vou colar a mãozinha dele aqui, como se ele estivesse segurando o carretelzinho. O que que eu fiz? E cortei a linha que eu ia passar por cima da cabeça dele. Vou fazer uma emenda aqui, gente. Vamos ficar bonitinho. E falta ainda botar o rabinho dele. Ah, vocês podem enfeitar do jeito que vocês acharem que fica bonitinho. Vou botar o rabinho dele aqui, senão eu esqueço. Viu, gente? É uma peça assim muito singela. É uma peça pequena, mas que assim, se a gente tiver que fazer por produção, gente, pelo amor de Deus. Imagina se você tiver que fazer 100 ratos. Tem gente que quando faz a festa, que é a festa inteira, né? Que é todos os bichinhos. Tá, moreca? Vai lá, meu amor. Beijo. Meu filho. Tá bom, moreca. Ó, botei o rabinho, gente, ó. Tá, ó. Fica bonitinho desse jeito, o ratinho, tá? Agora a gente vai fazer uma ratinha para vocês verem como é que fica bonitinha também, tá? Ó, todos eles vocês podem botar carretel, pode estar botando abóbora, se quiser. Tira uma abóbora, bota também perto, vai ficar bacana, tá? Vamos estar fazendo então a ratinha. A ratinha eu já tenho a carinha aqui, né? Vou estar só fazendo aqui o cílio rapidinho. Que é aquela que na hora que a luz faltou, eu já tinha. Ó. Tá? Só tô fazendo o cílio. Tô fazendo com a canetinha mesmo. Mais rápido, essa canetinha aqui, ó, tá? Vamos lá, vamos tá fazendo aqui o corpete, a partezinha dela aqui. Ó. O corpete dele é o menorzinho. Tem dois corpetes, o maiorzinho é da princesa, tá? E o menorzinho é dos ratos, das ratinhas.
Com esse mesmo aqui, a gente também pode estar fazendo, né? As princesinhas menores, ó. Tá desenformando. Tentar ser o mais rápido, tá, gente? Que eu não gosto de ficar toda a vida, não. Já saí, já entrei hoje. A gente tava vindo de uma aula. Fomos dar aula hoje. Ó. Tá, ó. Bem pequenininho. Corpetezinho, vou deixar aqui perto dela. Vai parecer que é outra, mas é a mesma, tá, moreca? Aí eu vou pegar aqui, que eu vou fazer uma rosinha, tá? Pegar esse rosinha aqui, misturar um pouquinho com branco pra ficar um rosinha bem claro. Né, moreca? Ele assim, dá pra gente brincar com ele, gente. Ele é muito bacaninha mesmo. Quero bem clarinho. Fazer um rosinha bem claro, gente. Aí aqui, ó, nessa parte aqui, tal, é a parte da sainha dela. Ó, já desenformei, tá? Vou só remarcar, porque eu já tenho mania de fazer isso. Tá, ó. Aqui, moreca. Tá? Aí vou botar o corpetezinho aqui, mas já vou esticar aqui um. Vou botar aqui o corpetezinho. Cadê minha cola? Ah, tá aqui. Pegar um pedacinho de fibra. Vou passar aqui a fibra. Sempre girando, tá, ó. Pra não danificar. Eu não gosto de trabalhar com tudo molhadinho. Pra mim, se eu tiver uma encomenda, eu vou fazer isso aqui, eu vou deixar secar para depois estar. Vou esticar aqui um pedacinho rapidinho. Gente, esse molde aqui você encontra com a Bia Cravol, tá? No site da Bia Cravol, tá bom? Tirar aqui o marcadorzinho de boca, a gente tira aqui, ó. Ó, tá, ó. Ah, moreca, não fala não, que a minha luz já acabou hoje. Hoje eu bati aqui, saí fora e voltei. Hoje tá o ó. Gente, se vocês quiserem já fazer o corpete já rosinha para não fazer isso aqui, pode, tá? Eu que já gosto de ter esse trabalho aqui mesmo. Ó, intercalando.
Agora a gente vai botar o aventalzinho dela. Ó. Vamos estar botando o aventalzinho dela. Eu vou estar esticando aqui um pedacinho de branco. Cortando com um cortadorzinho 2, tá? Aqui, ó, bem pequenininho. Agora eu vou estar passando só uma tirinha de nada aqui. Beijo, André de Jesus. Beijo, Moreca linda. Ó, vou tá tirando. Fazendo uma tirinha. Se quiser fazer a parte de cima do avental, também posso, tá, Moreca? Isso aqui não tá, não vou fazer porque eu fiz com e fiz sem. Aí é uma opção sua. Isso daqui eu vou estar só botando o aventalzinho nela mesmo. Tá, ó. Ventalzinho. Aí vamos estar fazendo a mãozinha dela igual o fim do. Ah, deixa eu tirar logo, gente. Que ela tem um negócio aqui. Eles têm um. Ela tem tipo um paninho aqui na cabecinha dela. Que eu tiro com esse quadradinho aqui também, tá? Ó, tiro com esse quadradinho. Corta ao meio. Deixa eu ver aqui se eu acho. Aqui. Ó, corta ao meio. Tá, ó. Ó, bota aqui, daqui pra cá. E levanto. Assim, ó. Tá? Daqui pra cá e levanto. Ó, sim. Aí depois a touquinha pega aqui por cima, tá? A gente pode estar também botando aquele cabelinho que eu botei nele nela. Gente, tá dando pra. Tá legal a imagem, não tá? Eu tô até com medo, que a minha internet hoje já foi embora por causa da luz. Mas tá dando, né? Pra entender. Ó, 3. Tarde, Ju. Tarde não, noite, amiga. Eu tô doida já. Ó. Agora eu vou fazer aqui a touquinha dela, que a gente faz naquela parte. Só falta só a mãozinha, gente. Ali tem um carretel também. Ó, a touquinha a gente faz na parte da barriguinha também. Tá? Ó. Tirar daqui pra fazer a touquinha dela. Vânia Rabelo. Beijo, Moreca. Nós estamos demonstrando a nossa forma príncipe e princesa, tá? Pra quem tá chegando. Que foi lançado na Mega pela Bia Cravol, tá? Ele é baseado em fazer peça pra Cinderela, tá? Mas. Ele tem outras utilidades, tá, Moreca? Então dá para fazer pra Cinderela e outras princesa, príncipe, heróis, topinho, outro, qualquer topinho em pé que você tiver que fazer, dá para fazer com ele, tá? Que é um molde que é prático, tá? Deixa eu botar aqui um.
só para me segurar aqui. Depois eu tiro. Ó, gente, vou colar. Só falta só a mãozinha. Ó, a gente cola aqui. E vou colar aqui a orelhinha dela, se não eu esqueço, né? Da orelha. Vou abaixar aqui assim. Ó. Tá? Vou botar uma orelhinha aqui, senão eu vou esquecer. Deixa aqui. Vamos fazer a orelhinha. Gente, bem-vindo. Quem tá chegando aí? Ajuda a gente a compartilhar essa live. Débora Costa, beijo, moreca. Beijo no seu coração, viu? Gente, se for a primeira vez, se não conheceu o nosso canal, se inscreve no nosso canal. Nosso canal é Mari Cavalcante Moreca Amor. Tá bom? Fazer logo o bracinho, né, gente? Que eu fico livre disso. Livre dela. Aí vou pra mãozinha, pra botar o. Fazer a linha pro carretel. Deixa eu pegar aqui. Mais um pouquinho do rosa. Moreca, eu tenho que colocar ela no canal. Só que eu falei, eu acho que eu falei ontem quando eu dei a live, que eu tô sem memória no meu celular. Então, o aplicativo que eu tinha, que eu salvava as aulas aqui pelo Face para colocar, que eu acabava de dar aqui, eu pegava e colocava logo lá no canal. Eu tô sem memória no celular, eu não consigo pegar, entendeu? Vou ver se a filha consegue salvar essas aulas, a aula do alfineteiro que eu dei, né? A aula de ontem do potinho de. Porque senão elas vão ficar só aqui no Face. Que eu tô sem memória. Talvez se eu sair amanhã, eu vou ver se eu compro outro cartão para pro celular. Pra ver se melhora. Entendeu? Porque tá tenso. Eu não tô conseguindo fazer nada com ele, gente. Tem toda hora tá excluindo as coisas. Ó, mãozinha. Tirar mais uma aqui. Agora eu vou fazer a manguinha. E aí depois a gente monta. Ó, fazer duas bolinhas de nada pra fazer a manguinha. Ó, esse aqui. Onde compra o olhinho dos ratos? Moreca, Bia vende o olhinho dos ratos, Moreca. A Bia vende o olhinho dos ratos, tá, Moreca?
Gato tá aqui de pó da mesa. Kátia Faria, você fez, moreca, potinho de cola? Depois você marca eu para eu poder ver, moreca. Eu ainda não vi nada, moreca, porque eu cheguei da aula. Eu fui dar aula hoje. Aí eu cheguei da aula, só comi uma coisa ali. Inventei uma coisa ali pra gente poder comer, né? E eu já tinha marcado com vocês, né, moreca? Aí eu marquei com vocês. Aí tentei entrar, caiu. Tentei entrar de novo. Entendeu? Aí agora que quando sair daqui, eu vou dar uma olhada no Face para ver se eu vejo que você fez. Você encontra. É, moreca, obrigado por você compartilhar aí. É. Ó, vou botar uma mãozinha para baixo. Sim, ó. E uma assim que eu vou botar uma tesourinha também, tá? Colocar logo a orelhinha. Tá? E vou tá furando, botando aqui, colando aqui. Eu ia procurei aqui em volta de mim a forminha que eu tenho de lacinho, que eu ia botar um lacinho atrás aqui, do avental, mas eu não achei. Então vai ficar sem laço, depois eu boto. Ó, moreca. Tá? Aí, ó, vou botar nessa mãozinha, deixar essa mãozinha assim pra baixo mesmo. Essa daqui a gente bota uma tesourinha daquela. Beijo, Zenite. Boa noite, Kátia Crisanto. Beijo, moreca linda. Ó, moreca, como fica bonitinha. Tá vendo? Fica uma graça, né? Aí aqui, ó, agora a gente bota também ela com carretalzinho de linha. Deixa eu ver aqui. Essa daqui eu vou fazer uma linha mais colorida pra ela. Tudo, moreca. Fez com potinho de pó royal pequeno, moreca. Fica bonitinho o potinho. Esse aqui, meu potinho de pó royal pequeno, moreca. Aquele que eu fiz ontem para vocês, aquele eu fiz no pote grande, né? Aquele eu fiz no pote grande. Ó, vou fazer uma linha só, gente. Já tô acabando. Não me abandone, viu? Quando a gente voltar agora, a gente vai voltar só com as princesas, tá? Cada dia eu vou fazer uma. Esse mesmo molde para vocês verem. Primeira Cinderela, que ele foi baseado para Cinderela. A gente fizemos ela lá na Mega. A Cinderela. Jeane, boa noite, moreca linda. Deixar assim, vou pegar aqui. Se eu achar a ponta aqui, a gente faz. Isso aqui é aquelas fitas, né? Que a minha basezinha parece uma tampinha, gente. Eu gosto de estar enfeitando. Mas eu acho que eu não vou conseguir achar a ponta disso aqui. É difícil achar a ponta mesmo. Quando o filho tá em casa, eu peço a ele pra achar pra mim. Ó, essa eu achei, tá vendo? Obrigado, moreca. Roselane Linhares, obrigado por compartilhar, viu, moreca? Nossa, gente, perdão mesmo pela a primeira vez porque eu caí e depois porque a luz faltou. Eu pensei até que vocês não iam voltar para ficar comigo. Tá? Gente, adesiva, ela é muito boa essa fita, viu? Já cobri minha basezinha acrílica. Ó. Esse pedaço aqui que eu tiro dá pra me cobrir outra basezinha acrílica. Ó.
Eu amo essas tampinhas, essas basezinhas acrílicas. Que eu compro no Mercado Livre. Olha como fica bonitinho. Fica mais enfeitadinho pra gente poder trabalhar. Ó. Deixa eu virar. Eu gosto de botar a cabecinha assim, viradinha. Vou botar aqui. Ó, o carretelzinho. Botar a linha assim por cima da mãozinha dela que tá com a tesoura. Aí, ó. Vendo, gente? Como fica bonitinho, tá? Passa o link que você compra as ba... Moreca, é mundo da... É, acho que é mundo das caixinhas. Acho que é mundo das caixinhas. Depois você bota lá e dá uma olhada lá no Mercado Livre, tá? É um saco grande. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui para vocês verem o saco. Aqui, ó. Eu gosto muito de trabalhar com essas aqui, tá? Ó, vem assim, ó. Vendo? Todas elas são assim, ó. Tem essa basezinha aqui. Eu gosto porque se você quiser botar uma fitinha de cetim, você bota. Se você quiser enfeitar com o que você quiser. Até com biscuit mesmo, a gente pode estar passando na extrusora e fazendo aqui uma voltinha de biscuit e botando a pecinha que vai ficar bem bacana, né? É no Mercado Livre, tá? Eu só sei que é fábrica de caixinhas, tá? Marcos alguma coisa que é o nome do rapaz que vende, tá? Então, morecas, a nossa intenção hoje era somente mostrar os ratinhos, como é que é feito, né? E depois a gente vem com a opção das princesas, tá? Ó, fica bem, bem fofinho, tá? Eu peço perdão aí pelas vezes que a gente caiu, né? Fazer o quê, né, gente? Eu falei, não, se tá dando errado, é porque vai dar certo, né? A gente tem que voltar, né, gente? E a gente voltou, tá? Eu agradeço todo mundo que tá aí comigo, tá? É, se inscreva no nosso canal, compartilha a nossa live. E é isso, gente. Beijo no coração de vocês e até a próxima. Talvez amanhã eu venha com alguma pecinha modelada à mão. Eu gosto muito de trazer peça modelada à mão, tá bom, morecas? Beijo. Beijo, Ju. Obrigada, amiga. Obrigado, gente. Eu agora tô segurando aqui, gente, que eu fui mexer, saiu do lugar. Eu tô com medo de dar ruim de novo, tá? Beijo no coração de vocês e até a próxima. Tchau, gente.